Oi, gente, bom dia. Hoje é domingo, 6 horas da manhã e a gente tá indo para Campos do Jordão. Chegando, gente. Agora a gente vai passar pelo portal aqui de Campos do Jordão. Subimos a serra e chegamos! Chegamos, gente, na Suíça brasileira. Agora a gente vai. Antes da gente ir pra pousada, a gente vai no Pico de Itapeva e na Ducha de Prata. Ducha de Prata. Vamos conhecer lá e eu vou mostrando aqui. Bom? Então, gente, já chegamos aqui no Bosque do Silêncio. Estamos passeando aqui um pouquinho. E depois a gente vai fazer outro passeio também, que é no Pico do... Gente, a arquitetura aqui de Campos do Jordão é muito linda. É uma arquitetura toda europeia. Onde tem, gente, uma casinha bem linda ali em cima, bem no topo desse bosque aqui, ó. Ah, que fofo. Nós saímos agora do Bosque do Silêncio. A gente ia passar, é caminho, né? Íamos passar na Ducha da Prata, mas tá lotado, o estacionamento tá lotado. Então a gente resolveu, decidiu ir para o Pico do Itapeva primeiro. Na volta a gente vê se dá, se tem como entrar na Ducha da Prata. Chegamos, gente, aqui no parque do Pico do Itapeva. Antes de entrar aqui, você tem que pagar um estacionamento de 20 reais e comprar a pulseirinha 10 reais por pessoa. Aqui dá pra você. Fui cansada porque eu tava subindo ali. Aqui dá pra você tirar fotos muito lindas e presenciar uma vista maravilhosa aqui, ó. Aqui a gente tá a aproximadamente 2 mil metros acima do nível do mar. É o pico mais alto aqui. E dá pra você avistar aqui do Pico do Itapeva 11 cidades do Vale do Paraíba. Pronto, gente, saímos do Pico do Itapeva e agora a gente, na volta, paramos aqui. Na Ducha de Prata, a gente agora, graças a Deus, encontrou lugar para estacionar o carro aqui dentro. E a gente vai ver as vistas daqui. O que é que tem de bonito por aqui. Então, uma das coisas bem legais que eu fazer aqui na Chuva de Prata é que, para quem gosta de arborismo, ó, gente, ali, vou mostrar para vocês. Para quem não tem medo. Oi? Mentira. Vai lá, amiga, tira uma foto do...
Gente, o que mais tá gostando desse passeio aqui é esse barulhinho de água gostoso. Ó, que delícia. Gente, já fizemos o nosso passeio aqui na chuva de prata, bem legal. Ducha de prata, gente. Eu só falo chuva de prata, mas é ducha de prata. E a gente agora vai pro centro, vai lá pro centro Capivari. A gente vai almoçar e depois a gente vai para a pousada. Talvez a gente vá almoçar, talvez não, a gente vai almoçar lá no Pastelão do Maluf. Gente, a gente andou pra caramba, achamos um lugar pra deixar o carro e chegamos aqui no Pastelão do Maluf. Vamos escolher, iremos pedir, depois eu mostro pra vocês aqui, tá bom? Pronto, gente, com o nosso pastel. A gente pediu dois, a gente tá com muita fome e a gente é desses. Pediu um pra cada. Olha, a gente pediu um de bacalhau, um catupiry e um... Tudo um. Tudo um. Então quer dizer que vende tudo aqui em dois shops. Então vamos lá. Vamos lá, gente. Gente, chegamos aqui no nosso quarto, aqui na pousada Dom Alfredo José. E a gente passou lá no centro, a gente comeu almoço pra vocês, o Pastelão do Maluf. A gente comprou um vinho pra gente tomar à noite e duas tacinhas que tá aqui dentro. À noite, na hora que a gente for tomar, eu mostro pra vocês, tá bom? Então é isso, gente. Eu vou arrumar minhas coisas ali no armário. E depois eu vou tomar um banho, porque logo, logo a gente vai na missa. 6 horas da tarde a gente vai na missa. Aqui em Campos do Jordão. Uhul! Ai, eu tô amando esse cheirinho de madeira aqui, gente, dessa lareira. Eu vou arrumar as coisas aqui no guarda-roupa, gente. Então, gente, já nos arrumamos aqui, estamos indo pra missa. Estamos bem em cima da hora, por sinal. Mas vamos lá, quando chegar lá eu mostro pra vocês a igreja. Gente, saímos da missa agora e agora a gente vai ficar dando uma volta aqui na Vila Capivari. A gente vai almoçar. Almoçar não, gente, jantar. Eu mostro pra vocês. Olha como é bonitinho aqui à noite. É muito fofinho aqui. Olha as florzinhas, mãe. Gente, eu acho que eu vou passar frio, tá muito frio aqui, já tá 10 graus, ainda 7 horas da noite ainda, e já tá 10 graus. Oi? Daqui a pouquinho, vamos procurar aqui um lugar legal pra gente comer. Então, gente, paramos aqui no Maná Restaurante pra gente jantar. A gente pediu uma porção de picanha, na verdade foi ele que pediu, porque aí por mim... Aí a gente tá esperando chegar e a gente tá tomando um suquinho de laranja porque a gente vai dirigir, né? Então, a gente foi na Baden Baden também, tomou um chopp. Aí a gente veio pra cá comer aqui, porque lá tá muito caro. Chegou, gente, pronto, gente, já chegamos aqui, jantamos lá, ainda mostrei pra vocês. E agora a gente chegou aqui no quarto, falando baixinho porque já são 10 horas da noite. E a gente vai acender a lareira. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. A lareira, tem a lenhazinha aqui, ó. E eu vou mostrar pra vocês. A gente já comprou um vinhozinho pra gente tomar aqui no quarto. E eu vou mostrar pra vocês.
tomar um vinhozinho na lareira, gente. Olha,